Alô, Brasil! Chegou o nosso dia, o dia da alegria, o dia do nosso encontro aqui na TV Aparecida. Como é bom que quando passa a semana rápido, de eu poder falar com vocês, meus amigos, minhas amigas, minha família brasileira. Como é bom! Fico feliz, espero que vocês tenham tiveram uma semana maravilhosa, claro, para curtir o Daité, porque o programa hoje promete, o programa promete. Como eu falo no início, com todos os nossos programas, eu falo isso. E vou repetir mais uma vez. Você hoje vai pegar o teu controle e vai deixar de lado. Porque nós vamos passar uma hora de alegria com a nossa querida e boa música sertaneja. E hoje estou na estrada, na estância Tamboril, aqui na cidade de Bela Vista, em Goiás. E é o programa, sabe por que é esse programa mais festivo do ano? Porque é o programa de ano novo. É o último programa do ano. É de 2019, e o programa tinha que ser especial com meus amigos, de Paulo e Paulino. Você imagine a festa que vai ser desse encontro de hoje. Muita moda de viola, muita história, muita música, muita novidade, muita palavra de fé para você, meu amigo, minha amiga. Se teu ano foi bom ou foi mais ou menos, vão falar que foi ótimo, porque você está vendo o Daité, você está vendo os meus convidados curtindo e você está vivo, respirando. Isso que importa, isso que é que você tem que agradecer a Deus, agradecer a nossa mãe Aparecida pelas bênçãos desse ano e rezar e torcer que esse ano que está chegando, 2020, seja o ano da tua vida. Mas para acontecer o ano da tua vida ser, você que tem que fazer o teu trabalho, você que tem que ter fé, você que pedir a Deus, você tem que correr atrás dos teus sonhos, da tua profissão, jogador ou empresário, enfim, o que você faz. Mas se você não correr atrás, na tua casa só vem as dívidas e as contas para pagar. Então, hoje, vamos curtir o programa, porque o programa tá maravilhoso. E agora, o programa, claro, já está no ar, o Daité, último programa do ano. Vem comigo, Brasil! Traz de volta a alegria onde existe solidão. Traz de volta a alegria. Bom, amigos, estamos aqui passeando aqui nessa estância maravilhosa, chovendo, agaruando, claro que vocês estão vendo. Paulino está aqui bonito, conhecendo. Que lugar, que paz, né, Paulino? Paz, que beleza e que progresso para o nosso estado, para o nosso Brasil. Tanta coisa maravilhosa que nós estamos vendo, né? Gado de primeira, tudo de primeira. E as pessoas, essas nem falam, são verdade. Meríssimas qualidades, né? Nosso amigo Amarildo. E eu fico feliz. Eu fico feliz de poder nós estar fazendo essa coisa à vontade aqui, né? Nós aqui, eu vou falar para você que tá em casa aí, como já vou, tô falando o programa todo. Nós aqui não estamos nem trabalhando e nem fazendo programa de televisão. Nós estamos batendo um papo aqui com os amigos. Nos conhecemos quantos anos? Muito tempo, né? Já tem um tempinho, já tem uma estrada, né? Nós começamos jovens, né? Jovens, verdade, né? Mas essa vai esticando, essa amizade cada vez mais, que vão perdurando pela vida. Verdade. Amizade eterna, né? Claro, está ao lado de vocês e também está aqui aprendendo também, né? Com a Marilda, que o Amarildo também vai me dar uma aula para nós. Para mim, vocês não, vocês são fazendeiros. Eu sou de cidade. Marilda, rapaz, olha. O que é isso aqui, Marilda? O que é? Tudo bem, Marilda? Tudo bem, é um prazer recebê-lo aqui. Olha aqui para nós aí, pessoal. Um prazer recebê-los aqui, hoje aqui com essa dupla maravilhosa aqui, que eu acompanho esses meninos aí desde quando começou aí no programa na televisão Goiás. Meu pai era fã número um, falava que o Paulino era o maior tocador de viola do Brasil. Era não, não é ainda, né? Não, continua sendo. Melhorou, né? Melhorou. Meu pai, naquele programa que vocês tinham com Barrinha, né, naquela época. Programa onde canta os campeões, era um grande programa. Era o programa do Silveira e Barrinha, e dos nossos amigos Veloso e Velozinho também. Meu pai ficava apaixonado vendo o Velozinho tocar e você tocar, vocês. Então, meu pai falava, ó, esse de Paulo Paulino aí, esse é muito bom, esses meninos. Então, eu fico muito feliz de acompanhar a carreira de vocês, e tanto eu como meu filho, o Bruno. E o Bruno, eu tive a satisfação de que o Bruno cresceu ouvindo vocês. O que, que é? Foi pintado? Foi desenhado? O que, que é isso aí? É, o gado Gir foi pintado por Deus, né? Eu falo aqui o seguinte, ele que colora os currais brasileiros e pode ter certeza que cada um é diferente do outro, né? Não tem um igual, é sempre um branco, tem os vermelhos, tem aí todo tipo de coloração na pigmentação do gado Gir. Eu acho que todas as pessoas que conhecem a raça se apaixona. Inclusive tem um ditado daí que fala que é o seguinte: quem cria Gir, Deus abençoa.
Quem não cria giro, Deus perdoa. Esse que nós estamos vendo, inclusive o pessoal está em casa, está nos vendo, quantos anos tem? O gado? Isso, o gado, esses aqui. É, esses bezerros aqui são bezerros de 4 meses, no máximo 5 meses aqui de idade. Ah, tudo isso, só isso? Então, com isso, hoje nós temos 100% das famílias de giro do mundo hoje aqui. Então, nós temos 100%. Todas as famílias do giro nós temos aqui na Estância Tamboril. E transformamos a Estância Tamboril no maior banco genético hoje do Brasil. Inclusive, fizemos grandes campeões na Exposebu nos últimos anos e ganhamos tudo nas exposições aí. Últimas. Maravilha. Pessoal, quiser ter maiores informações sobre a Estância, fala para nós, por gentileza. Entra no nosso site www.estanciatamboril.com.br ou então procure no telefone 062-9976-5789. A Estância Tamboril hoje tem uma visualização muito grande no nosso site hoje. Se vocês entrarem lá, vocês vão ver todas as informações que temos. Nós temos 60 mil visualizações mês hoje. Então vamos fazer o seguinte, agora nós vamos andar para você conhecer mais a Estância e nós vamos bater papo, vai ter música, tem muita coisa boa. E vou te falar uma coisa para você, meu amigo do Brasil inteiro. Tem surpresas, vai ter muita coisa boa, muita fé. E você, como eu falei no início do programa, vai pegar o teu controle e vai deixar de lado. Porque aqui é o programa da alegria, o programa da família brasileira. Vem comigo. Por aí, por toda a cidade, curtindo saudade, por aí. No último volume, o som do carro, um gole de cerveja, um cigarro, olhar perdido em alta madrugada, tô por aí. Pra onde ir? Pra quem sorrir? Em cada esquina aumenta minha solidão, meu desejo procurando outra emoção. Tô por aí. Aumenta minha solidão, meu desejo procurando outra emoção. Tô por aí. Cadê as palmas da minha plateia? Oh, obrigado, que alegria! Obrigado, minha plateia mais bonita do Brasil. Com certeza. Coisa boa estar ao lado de vocês, meus queridos amigos. Prazer para nós, obrigado pelo convite.
além de uma plateia bonita, um lugar muito maravilhoso. Abençoado, né? Um por Deus, né? Muito bonito, né? Abençoado por Deus, realmente. Né? É verdade. Aqui essa... Hoje nós fazendo outro programa desse ano, 2019. Um programa que eu falei para os nossos amigos de casa, para deixar o controle de lado, porque o programa hoje seria especial e está sendo muito especial. Nós aqui em Bela Vista, aqui pertinho de Goiânia. E eu estou recebendo vocês mais uma vez. Nossa amizade de longas datas, desde a época dos nossos pais, né? É verdade, isso. Exatamente. E estar ao lado de vocês sempre uma bênção para mim, porque passa o tempo, vocês cada vez mais jovem, mais bonito ainda. Obrigado, velho. Obrigado. Idem. Né? A recíproca é verdadeira. Como é que é para vocês, Paulista? Tudo cisando de carreira. Vocês, quando vieram de Minas Gerais, claro que muita gente já sabe da história, e vocês vêm parar em Goiânia e estar junto desse grande artista de Paulo. Como é que é para você? Tudo cisando de carreira, está viajando dia a dia, escritório, quando não está nos shows. Como é que é? É um privilégio para mim, modestamente falando. A alegria que eu sinto em desempenhar o meu papel como um simples artista, amante da música sertaneja, com músicas, graças a Deus, conhecidas nesse Brasil maravilhoso, e ter do meu lado um irmão bacana, legal, uma pessoa que é um grande artista, uma pessoa incrível, um coração maravilhoso, é um privilégio, me sinto mais fácil, o fardo, é mais fácil carregar o fardo artístico ao lado de uma pessoa como ele. Então eu queria aproveitar esse momento especial, que é uma data tão especial, já está chegando 2020, e eu gostaria que você falasse uma coisa para ele esse ano que você está junto com esse grande artista, como teu irmão. Ah, como irmão? É. É a coisa mais fácil, é parabenizá-lo por tanta coisa boa, por tanta maravilha, por tanta energia que ele dedicou a esse povo brasileiro. Foram mais de 90 shows em todo o Brasil, então ele doou bastante, alegrou muitas pessoas, teve muita paciência para com todos nós. Nossa equipe somos mais de 30 pessoas. Então, eu te agradeço, Manão. Obrigado pelo carinho desse ano maravilhoso. E agora eu entrego as palavras para você. O mesmo eu desejo a ele, é a mesma coisa, né? A recíproca é verdadeira. Paulinho se doa muito, é o líder artisticamente falando. E em todos os detalhes ele está muito presente. E é uma segurança para nós todos, né? Para mim em especial, para o nosso irmão Eduardo e para a equipe inteira, a segurança que o Paulino tem e traz para a equipe de um modo geral. Claro. Muito obrigado. Eu fico pensando, imaginando comigo, o que, que seria de mim se não fosse ele? Cadê as palmas da plateia? Segura, Brasil! De Paulo e Paulino não ao vivo. Não durmo mais, perdi minha paz, depois que fiquei sem você. Coração vazio, o peito tão frio, chorando e querendo te ver. Converso com a lua e saio pra rua, tentando te encontrar. Depois dos embalos, das noites perdidas, sozinho eu fico a pensar. Ai, ai, ai. O que é que eu sou sem você? Nada, nada, nada. Sem você, o que é que eu sou? Nada, nada, nada. Sou sem você, nada, nada, nada. Sem você, o que é que eu sou? Nada, nada, nada. Um dia desse eu vi o seu rosto em um automóvel que por mim passou. Desesperado, gritei o seu nome e a multidão assustada me olhando ficou. O que é que eu sou sem você? Nada, nada, nada. Sem você, o que é que eu sou? Nada, nada, nada. O que é que eu sou sem você? Nada, nada, nada.
dia. Bom, João Paulo, é a festa do Odair Terra, programa super especial, programa de ano novo. Olha que maravilha para você, sua família, curtindo o Brasil inteiro, a nossa verdadeira música sertaneja, nossa música caipira. E nas vozes de Paulo e Paulino, os mineiros goianos, como eu, gaúcho, goiano. Os goianeiros, goianeiros. Goianuxo. Goianuxo. E também, eu quero conversar com você também, agradecer a presença desse trio. Isso. Apresenta para nós aí, Paulinho. Por favor. Vamos começar daqui, é o nosso sobrinho Xande. Uma salva de palmas aqui para o Xande também, jogador de bola. É bom, bom jogador, bom violonista, toca steel maravilhosamente bem. O alagoano Mangaba, que toca o seu acordeão maravilhoso. E o nosso querido paulistano Leandro Rodarte. Agora chegou na hora boa. Ô, cenografista, prepare. Faz um. Aqui é que você faz nas redes sociais dos programas, quero ver. Pode ir. Faz o teu aí, ó. Quer ver? Aí. Ao vivo aí. Plateia, olha o tanto que esse rapaz toca violino. O seu o gaiteiro agora vai tocar uma bacana aqui. Pode ir. É o bailão do gaiteiro. É, e agora o sobrinho? Agora contigo, faz um solo aí, filho. Ok, bom. O Xande, pra fazer um solo. Vai, Xande. Aí, cadê as palmas? Ó. De Paulo e Paulinho, eu sempre falo isso. Não adianta você cantar bem e ser bonito se você não tiver uma equipe que te ajude. Ah, com certeza. Parabéns a vocês, eu acompanho muito tempo, você sabe, eu acompanho bem os músicos. Parabéns a esses baita profissionais. Não só obrigado. Como artista no palco, como ser humano e como pessoa. Isso, porque é se não fossem pessoas do bem, não estariam com vocês. Com certeza, né? Parabéns, viu, meninos? Isso é bom demais, né? Por isso que está sendo um dos melhores shows do Brasil. Ah, obrigado. Graças a Deus. O que a minha plateia acha? É o melhor show do Brasil de Paulo Paulinho? Aí, ó. Vem aqui comigo, João Paulo. Ó, como é bom. Eu quero agradecer a Deus e Nossa Senhora Aparecida, que sua imagem está aqui, pelo esse ano maravilhoso, um ano 2019, um ano fantástico. Recebi grandes, grandes bênçãos, fui agradeciado. E hoje, encerrando o nosso programa desse ano 2019, fazendo um programa super especial com o Dipólio Paulino, e desejando a vocês 2020 cheio de energia, de muita fé no coração e de trabalho, que é o principal, e honestidade no coração. Bom, agora vou onde, meu diretor? Ah, vou ali agradar meu patrão e eu volto já com a nossa festa, porque aqui é só alegria, é no Odair Terra aqui na TV Aparecida. Paixão morando aqui do lado esquerdo, que dá medo, que dá medo. É segredo, é segredo. A paixão que tá morando aqui do lado esquerdo. Tem uma paixão morando aqui do lado esquerdo, que dá medo, que dá medo. É segredo, é segredo. A paixão que tá morando aqui do lado esquerdo. Sinceramente eu não sei como aconteceu essa atração entre ela e eu. Forte de emoção, virou amor, virou paixão, bateu, valeu. Agora loucamente apaixonado, coração contaminado com o vírus do amor. E nessa loucura de desejo doido pra ganhar um beijo, coração bate igual tambor. E nessa loucura de desejo doido pra ganhar um beijo, vai batendo igual tambor. Tem uma paixão morando aqui do lado esquerdo, que dá medo, que dá medo.
pra amigo. É segredo, é segredo. A paixão que tá morando aqui do lado esquerdo. Tem uma paixão morando aqui do lado esquerdo. E dá medo, é segredo. A paixão tá morando aqui do lado esquerdo. Ali, gaiteira, pai. Sinceramente, eu não sei como aconteceu essa atração entre ela e eu. Então o clima forte de emoção virou amor, virou paixão, bateu, valeu. Agora loucamente apaixonado, coração contaminado com o vírus do amor. E nessa loucura de desejo doido pra ganhar um beijo, coração bate igual tambor. E nessa loucura de desejo doido pra ganhar um beijo, vai batendo igual tambor. Tem uma paixão morando aqui do lado esquerdo. E dá medo, é segredo, é segredo. A paixão que tá morando aqui do lado esquerdo. Tem uma paixão morando aqui do lado esquerdo. E dá medo, é segredo, é segredo. A paixão que tá morando aqui do lado esquerdo. Paulo, já agradei meu patrão, já voltei rapidinho, nosso especial de ano novo. De Paulo e Paulina, só muda a vontade, lembrei do Rio Grande do Sul lá, rapaz, dá vontade de dançar. Lembra bem, né? Lembra. Temos feito bastante shows naquela região do Paraná, Santa Catarina. O Sul te ama vocês, né, rapaz? Graças a Deus, a gente tem essa receptividade maravilhosa desse povo sulista. O que os fãs podem esperar nesse 2020 é a mesma dedicação e alegria, a concentração e o foco do Di Paulo e Paulino em fazer o melhor de nós e com um novo projeto que já está sendo elaborado e já já tem música nova aí para o pessoal curtir. Coisa boa. Tá falando bonito aí, Paulinho. Você viu? Fala bonito. Ah? Bom, vem aqui comigo, obrigado. João. Ó, eu quero fazer um agradecimento também especial ao nosso amigo Amarildo, grande empresário aqui da Estância Tamboril, aqui em Bela Vista, também a nossa plateia, vários amigos que vieram prestigiar nossa gravação. Obrigado a todos vocês que vieram aqui com o Show da Terra. Uma salva de palmas de Paulo e Paulino. Show de viola, Brasil! Música.
Mauro e Paulinho ao vivo. Arte no violino, ataca, Leandro. Apoiada quase de graça, fazenda de porteira fechada, eu tô largando tudo pra trás. Eu tô decidido mesmo a ir embora, pra ver se meu coração melhora e longe dela não fico mais. Se for passar em Goiânia, leva um recado meu, avisa que eu tô chegando. Só ela e eu. Se for passar em Goiânia, me faça esse favor. Diz que eu vou virar goiano pra ficar com meu amor. Se for passar em Goiânia, leva um recado meu. Avisa que eu tô chegando pra ficar só ela e eu. Passar em Goiânia, me faça esse favor. Diz que eu vou virar goiano pra ficar com meu amor. De Paulo e Paulinho. Meninos, agora nessa festa maravilhosa, você vai olhar pra essa câmera, vocês dois aqui, vai chamar os comerciais pra nós. Vocês dois que mandam agora. Nessa aqui? Vamos agradar nosso patrão, daqui a pouquinho a gente volta, tá bom? Daqui a pouquinho. Bom, já agradei meu patrão, então estamos aqui nessa festa fantástica, maravilhosa. Último programa do ano, já entrando pro ano 2020, com graças, né, agradecer a Deus, Nossa Senhora Aparecida. E eu com essa plateia maravilhosa, que tá todo mundo vindo, uma salva de palmas para vocês todos, viu? Que coisa boa, obrigado produção, obrigado diretor. Bom, tem um rapaz famoso aqui que... eu não sei se você do Brasil vai conhecer. Você vai falar o tal de Walter, jogou no meu Internacional, que eu sou colorado, né? Tinha que falar com ele. Levanta aqui um pouquinho, meu querido Walter. Jogador do meu Inter, agora do Goiás. Tudo bem contigo, querido? Bem, graças a Deus. Joguei
3 anos lá no Inter, lá a gente foi feliz você lá. Você começou no Inter ou não? Comecei no Inter. É? Comecei no Inter, comecei com... Que ano que foi isso, Walter? Isso foi 2007. 2007? Isso, meu primeiro time. Na base, né? Na base, meu primeiro time profissional foi o Internacional. Como é que é pra você ver o Inter hoje? Mexe aí daquela camisa vermelha do Inter ainda? Cara, eu não tenho aquele carinho muito, porque eu vim pra Goiânia, o carinho todo é pro Goiás, né? Entendeu? Hoje eu sinto, sou torcedor do Goiás, tenho um carinho muito grande pro Goiás e moro em Goiânia. Não, claro, igual eu, sou o gaúcho, mas fui adotado por Goiânia. Coisa boa demais, Goiás é um estado abençoado por Deus. Tudo bem contigo? Tudo bem, tudo bem. Que música você gostaria de ouvir de Paulo e Paulino ao vivo aqui? Ponto Final. Ponto Final? Eu sou muito fã. Dá pra sair Ponto Final, hein, meninos? Antes que alguém lhe conte a verdade, eu mesmo abro o jogo. Faz muito tempo que eu não quero nada do que você quer. O que eu sentia por você na fase que nós começamos, agora eu sinto 10 vezes mais forte por outra mulher. Que maravilha! Palmas pro casal ali, né, de Paulo Paulino? Bom, mas eu tenho certeza que o Brasil inteiro já deve estar brigando comigo, brigando com o meu diretor. Por que que vocês até agora não cantaram o grande sucesso de 2019? Um dos grandes sucessos? Porque vocês têm tantos sucessos, mas essa eu tenho certeza que foi o ápice da carreira desse ano. Essa veio uma canção que veio consolar as pessoas, que veio trazer um pouco de espiritualidade para esse mundo tão atabalhoado que nós estamos vivendo, né? Então essa música consola muitos corações, inclusive os de Paulo e Paulino, né? Segura, Brasil! Segura pra até mais bonita! Ana! Enxugue esse rosto e vem aqui fora como de costume. Vamos conversar pra te alegrar, tem até vagalume. Tem dia que vai piorar, saudade vai apertar. Até que cê tá indo bem, faz falta aqui pra mim também. Lembra de quando eu ficava acordado até tarde esperando, só pra ganhar um beijo de boa noite antes de dormir? Daqui não é diferente, te beijo mas você não sente. Quando bater a saudade, olha aqui pra cima, sabe lá no céu aquela estrelinha que eu muitas vezes mostrei pra você. Hoje é minha morada, minha casinha, mesmo que de longe tão pequenininha, ela brilha mais toda vez que te vê. Enxugue esse rosto e vem aqui fora como de costume. Vamos conversar pra te alegrar, tem até vagalumes. Tem dia que vai piorar, saudade vai apertar. Até que cê tá indo bem, faz falta aqui pra mim também. De quando eu ficava acordado até tarde esperando, só pra ganhar um beijo de boa noite antes de dormir. Daqui não é diferente, te beijo mas você não sente. Quando bater a saudade, olha aqui pra cima, sabe lá no céu aquela estrelinha que eu muitas vezes mostrei pra você. Hoje é minha morada, minha casinha, mesmo que de longe tão pequenininha,
brilha mais toda vez que te vê. Enxugue esse rosto. É, que canção maravilhosa, hein, meninos? Parabéns, hein? Bacana, né? Você foi um presente de Deus esse ano, com foi? Com certeza. Com a participação, né, da Marília Mendonça. Marília Mendonça nos deu o privilégio de interpretar conosco a Estrelinha. Uma fantástica cantora, né, de Paulo? Com certeza, e uma pessoa maravilhosa. Uma pessoa maravilhosa. Extraordinária, né? Exato. Quando... Alô, Marília, beijo pra você. E ela curte o programa da Itera, um beijo pra ela aí também. Sucesso pra você. Quando vocês gravaram essa música, vocês acreditavam que seria esse boom, esse grande sucesso? A gente gravou para as nossas famílias, né? No ensaio, nós descobrimos que as pessoas estavam gostando acima da média da canção. Então, começou quando nós gravamos, aí veio a participação da Marília, aí deu aquele colorido especial, aí realmente foi um... causou-nos uma alegria muito grande, né, Di Paulo? Teve uma repercussão muito positiva na carreira do Di Paulo e Paulino. Não só essa música, mas esse projeto, Nós e Elas, está tendo uma repercussão super positiva em nossa carreira. Parabéns a vocês, parabéns. Obrigado. Bom, Renato, mostra aqui, Renato. Aí, eu quero, infelizmente, está acabando nosso horário. Eu quero fazer um agradecimento a todos os nossos colaboradores, todos os meus amigos, minhas amigas, a Vita Forma, também a doutora Danela Mendonça, Asa Transporta, do famoso Alessandro, famoso Kojak, que viaja com o Daité para o Brasil todo. Também, quem mais? Primos Barbearia, quem mais? Meu diretor. E, claro, e você, meu amigo, minha amiga, você que fica comigo uma hora do programa todas as segundas-feiras, também aos domingos. Muito obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Eu espero que vocês tenham curtido esse programa de final de ano, que esse 2020 seja um ano abençoado, um ano que vai ter certeza que a sua vida mude para melhor, você que está com problema de saúde, você que está desempregado, enfim, pensamento positivo. Que Deus, Papai do Céu, nosso Senhor Jesus Cristo, abençoe você. A nossa bênção da nossa mãe Aparecida está aqui com sua imagem ao meu lado, que possa abençoar vocês. Agradecer a todos os nossos patrocinadores, a direção desta casa, que está aqui também, né, deixando o Daiterra para mais um ano aqui, o quinto ano. Muito obrigado. Também os funcionários, colaboradores da TV Aparecida, da rede de comunicação Aparecida. Olha que maravilha, rapaz. Quinto ano já, né? É, indo para o quinto ano. Bom, agradecer a plateia que esteve aqui comigo também. Obrigado a vocês, que Deus abençoe vocês também, né? E vocês também, todo mundo que acompanha, que fazem parte da campanha dos devotos, continue junto, que a nossa mãezinha vai abençoar a vida de vocês, com certeza. Bom, vocês, meus queridos, peço a Deus, nosso Senhor, que abençoe vocês. Amém. Né? Amém a todos e eu nós, gostaria todos que nós. Vocês mandassem uma mensagem para os nossos telespectadores e os fãs da dupla. Olha, aqui da nossa parte, nós só queremos desejar que todos que estão nos assistindo nesse momento tenham 2020 com muita paz, com muita luz, com muita saúde e sabedoria para trilhar o seu caminho, que, na verdade, a regência vem lá do alto. Né? É isso aí. Muita paz, muita luz a todos. É isso aí. E vocês, cultive a simplicidade, porque a simplicidade é o caminho mais curto para a felicidade, ok? Segura, Brasil! 2020! Fraga que tá aí, Márcio Leandro Aurélio da dupla tá aí também. O amor de primavera não termina no verão, no outono ele floresce, o inverno é só paixão. Eu pensei que fosse fácil ser aquele amor, mas quando veio a saudade, foi demais a minha dor. Quando veio a saudade, foi demais a minha dor.
coração que sai vencido. Quase sempre tem razão, e a razão que sempre vence nunca teve coração. O amor é como o dia, é a luz na escuridão, traz de volta a alegria onde existe solidão, traz de volta a alegria onde existe solidão.